de hoje é um vídeo diferente, é um tipo de vídeo que eu nunca fiz aqui. Bom, como vocês sabem, pra quem me acompanha já há um tempo, sabe que eu não faço vídeos favoritos todos os meses. Eu gosto de fazer cada 2 meses, porque daí é o tempo que eu tenho de trocar de produto, tô testando coisas novas e tá mostrando pra vocês, né, fazendo as indicações. Então, como eu não faço todo mês, eu decidi fazer todo mês pra vocês 5 coisas que eu estou amando, mas coisas assim, aleatórias, assim. Não é só de cosmético, não é só de roupa. Então, assim, são 5 coisas do momento que eu tô usando, que eu estou amando e que eu quero mostrar pra vocês e fazer algumas indicações, que eu acho esse tipo de vídeo bem legal, porque são coisas bem variadas. Coisa de casa, comida, roupa, produto. Então, assim, são 5 coisas apenas, mas eu vou fazer todo mês do momento. Porque às vezes eu faço vídeos favoritos, gente, e eu acabo esquecendo de mostrar alguma coisa, porque 2 meses, às vezes a gente acaba acumulando algumas coisas, tá? Então, pra não ter esse problema, faço 5 coisas aí bem variadas pra vocês. Então, espero muito que vocês gostem e vamos lá. Bom, eu vou começar mostrando 2 peças de roupa que eu estou, assim, amando, que são 2 peças pra mim que vão ser indispensáveis agora pro outono e inverno. Mesmo não estando no outono e inverno, eu uso muito leg. Eu acho que leg é uma peça de roupa feminina indispensável. Toda mulher tem que ter pelo menos umas 3, 4 leg diferentes, né? No seu guarda-roupa, porque é uma peça super coringa, que dá pra você fazer looks super básicos, looks maravilhosos, sabe? Bastante look legal. Então, uma leg não é uma simples leg, sabe? Ela tem um detalhe aqui, gente, de corinho, sabe? Ela tem uns detalhes assim de corinho. Ela tem um bolso, tem bolso mesmo, não é bolso falso. Dá pra você colocar alguma coisa aqui, um documento. Celular não, porque meu celular é grande. E eu gosto dela porque ela é altinha, ó. E ela fica linda no corpo. Então, esse corinho dela vem até o final. É, assim. É uma peça que eu estou amando, amando. Eu tenho outros tipos de leg também, mas essa é a leg preferida do momento e eu vou usar muito mais agora no outono e inverno, né, gente? Porque uma peça aí com bota fica incrível. Outra peça de roupa que eu estou in love, eu usei ela apenas uma vez só, porque o outono aqui tá dando as caras assim, aos poucos, né, aos poucos. Mas o dia que fez um friozinho, opa, vou usar, porque o outono está chegando e eu preciso usar essa jaqueta. Porque assim, gente, quando eu compro uma coisa, eu tenho que usar logo. Eu não gosto de deixar guardada, ah, depois eu uso, esperando aquela oportunidade. Não, surgiu uma pequena oportunidade, eu já gosto de usar. E essa aqui não eu comprei, essa aqui eu usei. Essa aqui eu ganhei do meu maridão de aniversário. E essa é uma jaqueta assim mais que especial. Uma porque meu maridão que deu no meu aniversário, e outra porque é da coleção Outono e Inverno da Riachuelo, lá em Nova York. E é da Camila Coelho. Eu não estou aqui com a etiqueta, porque eu já tirei, porque eu já usei. Mas ela é daquela coleção que não sei se vocês conhecem, Camila Coelho. Ela fez alguns looks pro Riachuelo, montou alguns looks pra Riachuelo, pra essa nova tendência aí, Outono e Inverno. E essa jaqueta é maravilhosa. No vídeo ela parece ser um vermelho mais claro, tá? Mas ela é uma cor, assim, um vermelho bem fechado, puxado pro vinho. Gente, eu amei essa jaqueta. Olha que coisa mais linda. Então aqui, assim, ela é dobradinha, né? Tem esses spikes aqui, só que é mais grossinho esses spikes. Não é aqueles bem pontudinhos, sabe? É uns spikes mais grossinho. E ela fica super linda no corpo, ó. Tem esse zíper aqui, tem esse zíper aqui na manga, que eu acho isso aqui um charme. E ela fica bem justinha no corpo, ela é super quentinha, tá? Não é uma jaqueta só de como é que fala? Pra embelezar, ela esquenta mesmo, tá? Eu usei ela num dia que tava friozinho, e eu amei ter usado ela. E eu usei ela exatamente com essa leg preta que eu mostrei pra vocês, com um sapatinho assim, sabe, baixinho. Gente, ficou lindo. Nossa, esses 2 vintes aqui tá sendo assim meus looks assim mais usáveis. Bom, eu vou mostrar pra vocês agora um produto
tratar um creme, que é um creme para mãos, que eu usei, já tô usando aí já faz uma semaninha mais ou menos. Umas 2 semanas, e eu comprei, estou usando muito, estou gostando muito, porque minhas mãos, né, estão meio ressecadas. Eu comprei esse creme aqui, anti-idade para as mãos, sim, já anti-idade, porque nossas mãos envelhecem primeiro. E eu comprei esse da Nivea, que é 10, porque ele já tem filtro UV, já meio que protege, hidrata muito, ele tem ativos que hidrata bastante mesmo, e ele é bem grandinho, e eu também estou usando nos pés, tá? Então, é para as mãos, mas eu também gosto de usar nos pés, e tem um cheirinho bem suave, ó, e ele é bem grossinho, ó, ele é bem grossinho, e ele hidrata mesmo, ó, nível Q10 para as mãos. Então é um produto assim que eu tô usando bastante, ainda mais agora que vai começar o frio, eu tô no inverno, e a mão da gente fica bastante ressecada, né? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês um item de comida, um item de cozinha. Eu nunca mostrei nada de cozinha aqui pra vocês, coisa que eu esteja gostando de comer. Acho que eu já mostrei, acho que no vídeo de academia, né, de fitness, que eu mostrei o pão integral que eu gosto de comer, e mostrei também minha proteína. E hoje eu vim mostrar pra vocês que eu troquei meu arroz e não tô mais, né, comendo arroz branco. Só realmente quando eu vou num lugar, vou comer, não tem arroz branco, não tem opção de arroz integral, eu vou e como um arroz branco. Mas eu tendo a oportunidade de comer arroz integral em casa, levar pro trabalho, eu faço isso, tá? Então, eu testei já outras marcas e não gostei, né? Mas aí eu resolvi testar essa marca aqui, Prato Fino, e eu gostei muito, mais do que os outros, tá? Acho que Camil eu gostei, mas esse aqui eu gostei mais do que Camil, porque acho que ele rende mais. Ele, o tempo de cozimento dele é praticamente o mesmo, entre 30 e 35 minutos. O arroz integral demora mais, tá? Mas eu gostei bastante porque parece que ele é mais macio, não sei, ele ficou mais gostoso. E eu recomendo muito que você que gosta de muito arroz, trocar pelo arroz integral, gente. Eu pensei que ia ser horrível o arroz integral. Quando eu resolvi experimentar pela primeira vez, eu fui assim bem desconfiada do sabor, sabe? Mas quando eu experimentei e vi que o gosto não muda muito, você misturando com feijão, gente, fica uma delícia. Eu sou meio chata, assim, sabe? Aquelas coisas diferentes pra trocar, assim, as coisas. Então, se eu gostei, eu acredito que você também goste, tá? Então, eu notei, assim, sabe, que na minha digestão melhora muito mais depois do almoço, e você fica com mais saciedade por muito mais tempo. Eu, gente, uma dica muito legal, mas olha, super saudável, tá? E vale muito a pena, o valor calórico, todas as propriedades que ele tem. Não tem nem comparação com arroz branco, tá, gente? Não tem nem comparação. Então pesquise aí na internet, né? Arroz integral. Você vai ver todos os benefícios, tá, que o arroz integral tem a oferecer. Gente, para tudo, eu já ia esquecendo de mostrar pra vocês o outro, né? Foram 4, esqueci de mostrar um pra vocês. O aplicativo do momento que eu estou usando mais é um aplicativo de foto, é um aplicativo que se chama Simera. Ele tem esse desenho aqui, ó. Então ele é para Android, tá? Aqui, ó, Simera. E eu baixei ele gratuito, tá? E ele é um aplicativo de edição de foto, tá? Então você pode cortar foto, você pode melhorar a nitidez, melhorar o contraste, você pode fazer colagem, você pode fazer, pode colocar bichinho, coraçãozinho, escrever coisas. E, gente, é muito interessante, tá? Então eu abri ele aqui, ó. Então quando você abre, ele fica assim. Você vai editar. Então você vai editar, ó, então aqui, ó. Tem editar, corrigir, efeito, beleza, decorar. Gente, tem muita coisa legal. Então no editar você vai ter essas opções aqui, ó, de colagem, pra você fazer, colocar outras fotos juntas e fazer um esquema bem legal. Girar, cortar e acertar o nível da foto. No corrigir você tem o nível automático, você clicando aqui vai fazer tudo automaticamente, né, o aplicativo na sua foto, vai melhorar como eles acham que a sua foto pode ficar melhor. Brilho, opa, saiu aqui. Brilho, oh meu Deus, brilho, contraste, saturação, nitidez. No os efeitos tem filtro,
Gente, tem uns filtros super bacanas. Vou até mostrar pra vocês os filtros que tem. Então, tem o básico, né? Que você vai clicando aqui, ó. Ó, vai melhorando a foto. E aqui, ó, você pode melhorar a intensidade. Você pode deixar mais forte, deixar mais claro. É muito bacana, ó. Luz, você pode aplicar umas luzes, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, e aqui você também pode ir mudando a intensidade. Bordas. Ó, pode colocar várias bordas diferentes. Ó, tem muitas opções. Muitas, gente. Então eu adoro esse aplicativo. E você pode desfocar o fundo. Tá vendo que aqui, ó, você diminui, você deixa mais focado. E você também pode. A intensidade também por aqui. De decorar, que você pode colocar um adesivo, você pode usar o pincel para alguma coisa e texto. É um aplicativo bem completo para quem gosta de fazer edição de foto. Eu confesso para vocês que às vezes eu até uso esse aplicativo de edição de foto para fazer a foto de capa aqui no vídeo do YouTube para vocês. Então eu indico muito esse Cimera, tá? É só você digitar lá no seu Play Store do seu Android e você vai baixar ele gratuito. Ele é bem completo. Eu pensei que ele ia ser pago por tanta coisa que ele tem, mas não, ele é gratuito, funciona direitinho, nunca travou, nunca me deixou na mão, tá? Então uma dica para vocês aí de aplicativo de celular que eu estou amando. Então, esses foram meus 5 itens, tá, de aleatórios que eu estou amando, assim, amando meus últimos, do momento mesmo, tá? Então espero muito que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de vídeo, clique em gostei para eu saber que vocês estão gostando e para eu continuar fazendo. Mas eu acho interessante que, como eu faço só favoritos a cada 2 meses, daí você sempre vai estar sabendo do que eu tô gostando mais, para não esquecer de nada quando eu vou fazer os favoritos, tá? Dos últimos 2 meses. Então é isso. Um beijo, tá? Então se você gostou, clique em gostei. Se inscrevam aqui no canal para vocês ficarem ligadinhos nos próximos vídeos. Então é isso. Bye!